A Base Comunitária Móvel da Polícia Militar é uma aliada da população nanuquense. Além de promover mais segurança no comércio para lojistas e consumidores e um controle no trânsito na área central, a unidade leva informação à população. O assunto apresentado pelo Cabo Moreira foi golpe durante a pandemia. Os números mostram que durante esse período de isolamento social, os crimes desta natureza aumentaram muito, principalmente na modalidade virtual. Segundo o policial militar, as principais ocorrências registradas no período são clonagem de telefones e aplicativos de mensagem, clonagem de cartão de crédito, empréstimo facilitado, onde o cliente tem que depositar uma quantia de forma antecipada, e golpe do falso sequestro. Hoje nós estamos aqui para poder falar um pouco sobre os crimes e golpes cibernéticos que estão acontecendo e que a Base de Segurança Comunitária aqui na área central, ela vem registrando de forma intensa aí pela população nanuquense que está sofrendo com isso. Um primeiro golpe que acontece aí é o golpe de clonagem do WhatsApp. Está muito no momento aí a questão dessa clonagem de aparelhos. Os golpistas aí mandam mensagens aí para o celular da vítima, a vítima clica e acaba acontecendo a clonagem aí. E com isso começam a pedir dinheiro para a rede de contato dessa vítima aí. Qual é a medida que nós recomendamos aí para poder evitar isso? Manter aí no seu WhatsApp o modo de ativação aí do modo de segurança em duas etapas. Isso aí vai dificultar um pouco a ação de quem quer cometer o delito. Analisar links que são mandados, analisar primeiro para ver se não é algum vírus para essa clonagem aí, não ir clicando em qualquer coisa. Outro golpe também é a questão de empréstimo via internet ou WhatsApp. Pessoas mandam links de facilitação de empréstimo, onde a pessoa aí no momento de necessidade acaba clicando e passando por algum golpe. Esses golpistas aí, eles pedem dinheiro para poder liberar dinheiro. Isso não existe. Se você está precisando de dinheiro, você não vai ter que arrumar dinheiro para poder pegar esse empréstimo. Então, nós devemos analisar essa situação de que uma empresa com a índole boa aí não vai ter esse tipo de ação, de pedir esse tipo de quantia para te liberar dinheiro. Então, vamos pesquisar empresas aí que são idôneas aí no mercado para poder pegar esses empréstimos. Um outro golpe também que comumente aparece é o golpe do sequestro, do falso sequestro. Pessoas ligam, na maioria das vezes são presidiários que ligam para o telefone da vítima aí, falando que está com um filho, um parentesco ali, e no momento de desespero a pessoa acaba achando que é parente mesmo. Então, o que a Polícia Militar recomenda é que essas pessoas, elas verifiquem primeiro se essa determinada pessoa que você acha que foi sequestrada está em segurança ou não. A partir daí, vocês devem acionar a Polícia Militar para poder garantir essa segurança caso elas estejam sequestradas realmente. E um outro golpe que sempre aparece é a questão do cartão clonado. Pessoas que conseguem entrar aí nas operadoras financeiras, aí, operadoras de cartão, e conseguem clonar o cartão de crédito ou buscar todos os dados do seu cartão de crédito. E com isso fazem diversas compras, coisas com esse cartão aí que foi resgatado aí pelos autores. Então, a dica é sempre verificar suas contas bancárias para ver se não tem alguma compra indevida e acionar a sua operadora financeira aí para estorno disso aí, para não ter um dissabor mais na frente.
A dica que a gente dá sempre é que, acontecendo algum fato ilícito desse, procure a Polícia Militar, procure a Polícia Civil. Nós estamos aí para poder tentar evitar ou então tentar investigar da onde partiu esses atos delituosos aí. Então, fica essa dica aí, população, e agradeço por esse momento aí junto à Base de Segurança Comunitária, tentando ajudar a população nanuquense. Na dúvida, desconfie das facilidades e sempre tenha a Polícia Militar como uma aliada.